César tem bandeira amarela na pista, bandeira amarela e cavalo. Tem bandeira amarela e cavalo. Lá o pessoal da assistência médica da Rita já pode ir lá. O João Vitor, o João Cair estranho aí, tá? Sobre assistência médica. Enquanto isso, o líder Júlio César vem trazendo o neguinho em segundo. Na terceira colocação é o Reinaldo Leite. A categoria nacional iniciante, liderando aqui o atleta. Enquanto isso, o 9-2 impressionando aqui. A assistência chegou lá.